Bom, pessoal, o programa ABC Trade Show dentro do canal ABC da Comunicação continua nessa cobertura especial do Brasil Promotion. E agora a gente está aqui com o Fernando Salemi, da Mr. Cooler, é isso? Exatamente. O ano passado a gente já gravou com ele. E aí, para esse ano, temos alguma novidade? Temos, esse ano temos muitas novidades. E a novidade principal é o cooler ecológico. A gente está lançando um cooler que ele é com fibra de coco. E como que funciona isso? Normal, ele gela, tranquilo? Como é que é? Não, ele tem o mesmo funcionamento do outro cooler normal, só que ele é baseado mais para as empresas que estão procurando produtos ecológicos, sustentáveis. Ou seja, quem quer trabalhar com algum propósito, meio ambiente, sustentabilidade? Exatamente. A gente partiu para essa linha que hoje em dia é o que o público está pedindo. E ele tem um custo muito diferenciado? É um custo mais elevado? Ou a operação dá para ser feita normalmente? Assim? Não, dá para fazer. Ele tem um custo um pouquinho mais caro do que o produto normal, mas não é muita coisa, é em torno de uns 25% a 30% mais caro. E quando a gente fala em quantidade mínima, tem uma quantidade mínima para aquisição desse cooler? Esse cooler, a partir de 100 peças, a gente já fabrica. Ou seja, é bem acessível, né, Fernando? É bem acessível, porque o cooler, hoje em dia, a gente tem um preço bem legal, assim, para o mercado, é um produto acessível, sim. E vocês fizeram isso porque as marcas pediram, ou vocês sentiram essa necessidade no mercado? Como foi essa aceitação? Não, a gente sentiu que o mercado pede produtos ecológicos, diferenciados, e a gente resolveu sair na frente. Que a briga de cooler é um negócio bem, bem grande, então a gente resolveu, vamos sair na frente, vamos desenvolver alguma coisa diferente. Bom, além disso, diferente, vocês estão vendo imagens dos coolers fantásticos que eles fazem, novos formatos. Isso aqui não tinha ano passado, né, esse novo formato? Não tinha, esse é o lançamento, um cooler de 12 latas, ele é 12 latas mais gelo ou 14 latas. Hoje, quando a gente fala assim, o cooler ainda é muito utilizado, né? Eu estava nas férias, nas praias, muita gente usa o cooler, né? Ah, é um produto, brasileiro adora bebida, né? Ainda bebida gelada, levar cervejinha, tudo, então o cooler sempre vai ser um produto que o pessoal gosta. Bom, quero agradecer demais o Fernando, vocês estão vendo imagens dos produtos aí, também acessar o site da Mr. Cooler para poder conhecer toda a linha que eles têm e principalmente agora essa linha ecológica. Obrigado, Fernando, e parabéns pela inovação. Obrigado, eu que agradeço aí. E a gente continua aqui no Brasil Promotion trazendo as principais novidades do setor.